Fala aí, galera! Hoje é um dia muito especial. Nós estamos aqui na natureza, que é onde a gente gosta de estar, e nós vamos mostrar para vocês como ficou o nosso mini motorhome, que é o mini motorhome mais versátil do Brasil. Bora! Bem, amigos, sejam muito bem-vindos à nossa humilde residência. Era um sonho que a gente tinha e agora virou nosso estilo de vida. Fizemos um upgrade e essa preparação do nosso mini motorhome, ela foi pensada porque agora a gente vai para uma nova etapa e a gente vai estar indo agora para a América do Sul. Vamos fazer o deserto do Atacama, dar uma esticada até Antofagasta para curtir um pouco o Oceano Pacífico do outro lado do continente e também pretendemos percorrer mais de 400 quilômetros do deserto do Atacama até o Salar do Uyuni. Ainda não se inscreveu no canal? Aproveita para se inscrever no canal e acompanhar a gente nessa aventura. Falando sobre o nosso mini motorhome, que é o nosso tema de hoje do nosso vídeo, nós fizemos aqui essa caixa. E essa caixa a gente pensou bastante e agora vamos passar até umas dicas para vocês que também pensam em ter um mini motorhome, em construir. Considerar principalmente a carga útil do veículo. A carga útil do Suzuki Jimny, por exemplo, é de 330 quilos. Então a gente mais ou menos ali fez as contas, eu e a Guapa, uns 140 quilos. O sistema de água, que a gente já vai falar sobre ele para vocês, em torno de uns 45 quilos. A barraca de teto também em torno de uns 45 quilos. E essa caixa, toda carregada, ela não pesa mais do que 50 quilos. E vocês vão entender por quê. Quando a gente fala que esse é o mini motorhome mais versátil do Brasil, é porque quando a gente volta da viagem, a gente precisa do carro, que a gente usa o carro no dia a dia. Então, é muito fácil. A gente solta aqui a ancoragem. Mostra para eles, Guapa. Aqui a gente fez um sistema para não furar o veículo. Então a gente colocou esse sistema aqui de ancoragem, que é uma catraca de travamento de carga, onde a gente chegou em casa, a gente solta e a gente consegue retirar essa caixa, que é muito leve. E agora a gente vai falar para vocês um pouco de como que a gente construiu. É claro que continua até o final do vídeo, que lá no final a gente vai pôr, conforme prometido para vocês, o passo a passo da construção, que a gente filmou tudo. E nós mesmos, eu, a Guapa, que a gente foi, planejou e construiu. Ela me pediu algumas coisas, né? Depois ela vai falar para vocês a respeito, mas a gente tentou aí mais ou menos atender aí, né, a Guapa. E aí aqui a gente fez esse material aqui, vocês já vão ver que é ACM. Um colega da gente, muito bacana, o Jussier, aproveitar para mandar um abraço aqui, ó. Um abraço, Jussier, muito obrigado. O Jussier forneceu pra gente, ele tinha lá umas sobras de ACM, e o ACM nada mais é do que a película de alumínio, são duas películas, uma de cada lado, e no meio vai um material plástico, me parece que é polipropileno. A Guapa já vai mostrar aqui para vocês. Vamos aproveitar e já vamos aqui abrir a nossa caixa. Nós colocamos esse sistema de trava que é muito bacana e também esses trincos para dar uma reforçada, para durante a gente andar nos trechos de off-road, a gente não ter também muito problema. E o bacana é que a gente meio que já testou, a gente fez a trip para a Serra da Canastra, e aí ali que a gente viu a real necessidade da gente construir nosso mini motorhome, porque nós fizemos o camping selvagem, e ali você está sem acesso ao mercado, sem acesso a nada, então ajuda muito, tudo isso é uma praticidade, a gente ter a nossa família abrigada da chuva, um lugar para dormir, um lugar para cozinhar, então tudo isso traz assim muito conforto. E o melhor de tudo, que é estar aqui, ó, conectado com a natureza. A gente pode ficar praticamente onde a gente quiser. Então a gente pode viajar e a gente não vai ficar dependendo também de estadia, gastando muita grana com hotel, e a gente consegue viajar por mais dias. Então tá aqui, ó. Vamos lá, sem mais delongas, vamos abrir essa caixa que eu acho que vocês já devem estar curiosos para saber o que tem aqui dentro. Então aqui, ó, só soltar essa trava. Aqui a mesma coisa. Puxou o trinco. Aí a gente já vai abrir. E aqui, ó, que eu falei para vocês do ACM, mostra bem perto aqui, Guapa, para eles verem, ó. Vocês podem reparar que aqui, ó, tem duas películas de alumínio,
com o polipropileno por cima. E aí, o bacana é que esse material, ele não carboniza, então é muito bom. Não tem tanto risco de incêndio, etc e tal. Sem contar que ele é muito leve. Vocês podem ver aqui que ele é muito fino, muito leve. Então, tudo isso ajuda muito. Porque a gente tem um Suzuki Jimmy, não adianta a gente querer colocar grande coisa dentro, não vai caber. O Overland, o bacana do Overland é que você adequa o veículo para a sua necessidade. Então você vai ver vários tipos de Overland, vai ver o pessoal que anda nas Land Rover Defender, vamos ver o pessoal que anda também nos Stroller, TR4, e aqui a gente montou o nosso Suzuki Jimmy. Vamos lá, eu vou falar aqui da parte estrutural, depois a Guapa vai falar para vocês dos detalhes da cozinha, vai falar do fogareiro, da geladeira, da pia, mas enfim, como a gente já havia dito, a praticidade aqui do nosso mini motorhome é que aqui embaixo, como muitos já sabem, nessa parte aqui, o Suzuki Jimmy, ele tem aqui a caixa de ferramentas dele, onde fica o macaco, o triângulo. E qual que é a nossa opção? Caso furar o pneu, a gente vem aqui, alivia a catraca, leva o banco para frente. Como nós temos rodinha, mostra aqui para eles, Guapa. Ó, aqui são rodas que a gente colocou, e aí a gente consegue empurrar toda essa caixa para frente para poder acessar aqui onde fica o macaco, o triângulo. Nós não optamos por furar o veículo, não tem nenhuma furação, vocês vão ver com a gente. E aqui a gente colocou também, que eu achei bem bacana, esse revestimento de borracha, tá? Para proteger o veículo, para não arranhar, né, etc e tal. Embora a gente colocou uma distância, que a Guapa vai mostrar aqui para vocês, ó. Tem uma distância entre a caixa e aqui a parte do veículo. E aqui também ficou um espaço para a gente colocar bagagem, para poder viajar. E já explicando um pouco aqui também para vocês sobre a parte elétrica, nós pedimos também para o autoelétrico instalar aqui duas tomadas 12 volts. Essa tomada é que está ligada à geladeira, tá? E os fios foram passados todos por dentro, então ficou bem bacana, né? Ficou uma instalação muito bem feita, com segurança. E o bacana é que muita coisa a gente fez, mas essa parte elétrica a gente não arrisca muito, que é uma questão que envolve mais o fator segurança, então não é bacana estar arriscando. Aí aqui desse lado, a Guapa vai mostrar também, tem uma outra tomada onde se encontra o nosso voltímetro, que também mostra a temperatura, tá? Então aqui, hoje, por exemplo, aqui está fazendo 20 graus, e a bateria estacionária, que a gente já vai explicar para vocês sobre ela, está marcando 12 volts. É o suficiente para o nosso mini motorhome. Instalamos também uma bomba 12 volts, que a gente vai mostrar aqui para vocês. A gente comprou pelo Mercado Livre, e o bacana é que essa bomba ela vai até 250 PSI. Daqui a pouco, quando a Guapa mostrar aqui a cozinha para vocês, vocês já vão ver também ela em funcionamento. Mostra aqui para eles, Guapa. Aí a gente instalou aqui nessa lateral. Todas as conexões a gente utilizou aqui esse material em PU. E nós temos aqui também a ducha. A gente resolveu colocar essa ducha para quando a gente for lavar a louça, utilizar. E também, de repente, a gente está numa praia, algum lugar, a gente possa também estar tirando sal, né? Até usar como ducha, ou até mesmo estar utilizando para tirar areia do pé, etc e tal. Instalamos também um cooler para poder fazer a troca do calor, porque a geladeira ela precisa trocar calor. Então vocês vão ver, a maioria dos mini motorhomes eles colocam aquelas geladeiras, mas ela não fica num compartimento fechado. E a gente resolveu colocar ela nesse compartimento fechado, com a opção também de quando chegar no camping, de repente a gente monta a mesa ao lado de fora e pode colocar a geladeira em cima também, que a tomada vai até lá, né, sem nenhum problema. Mas a gente resolveu colocar dessa forma. A Guapa vai mostrar aqui para vocês, tá? É um cooler comum de computador que faz o trabalho muito bem feito. Como vocês podem observar, eu vou puxar um pouco aqui a geladeira para fora. Vocês vão ver que ela está marcando aqui menos 4 graus. Então essa geladeira,
é uma geladeira chinesa. Eu vou falar só a parte técnica, depois a Guapa fala das outras partes, tá? Uma geladeira chinesa. Guapa, mostra aqui pra eles, ó. Eu acho que dá pra ver aqui, ó. Tá bem nos 4 graus. Então, ela vai até menos 10 graus. E ela também aquece. Então são duas funções. Aqui, ó, tem o verde e o vermelho. No vermelho ela aquece até 65 graus, tá? Aí depois a Guapa vai falar um pouquinho mais como que funciona, a questão de voltagem dela, praticidade, tá? E a gente vai complementando aí durante o vídeo. Nós instalamos uma bateria estacionária, que a Guapa já vai vir mostrar aqui para vocês. É uma bateria estacionária de 70 amperes, da marca Freedom LR, tá? Uma marca muito boa. E aí, aqui também nós colocamos um disjuntor veicular de 140 amperes. E vocês veem que a ligação ela foi toda feita no conduíte. Aqui a gente colocou também o fusível, para a gente não ter nenhum problema. Tá? A gente colocou esse protetor aqui, ó, no positivo, que é muito importante. De repente você monta a bateria, deixa exposto, encosta o negativo com o positivo, você vai ter problemas. Como eu disse, nós não furamos o veículo. Então, aqui ó, você vê ó, no detalhe, a Guapa vai mostrar aqui para vocês, que eu coloquei essa cinta e parafusei onde vai o cinto de segurança, tá? Do outro lado, aqui vocês veem que a gente tem esse parafuso. Do lado oposto, temos também um parafuso onde eu parafusei novamente a cinta. Então, ficou bem firme aqui a bateria, para não ter problema de quando a gente acelerar ou frear, ela correr de repente, sair da posição. Bom, outro detalhe aqui da nossa bateria estacionária é que nessa posição da chave, estando o interruptor desligado, aí somente está funcionando a bateria estacionária. Na medida que eu travo o interruptor, a partir de agora, com o veículo ligado, o alternador passa a carregar essa bateria. Então, no momento, essa é a nossa opção de carga. Mas, em breve, a gente também já está pensando em um novo upgrade, onde vamos colocar placas solar, né, no caso de energia solar, flexível, acima da barraca de teto, que também já vai ajudar a dar uma carga nessa bateria. Embora que a nossa questão aqui energética, ela está muito tranquila, porque a nossa geladeira, ela tem apenas 70 watts. O consumo dela, para vocês terem uma ideia, ele é semelhante ao consumo de uma lâmpada incandescente. Então consome bem pouco. O cooler nem precisa falar, que aqui a gente só tem ligado a geladeira e o cooler. Então 70 amperes, mais do que o suficiente. E aqui está o tapete que a gente falou para vocês, tá? Que protege o nosso veículo. É um tapete muito bom, ó, pra vocês verem que ele tem uma espessura boa também, tá? E nós fizemos essa adesivagem, um colega da gente, o Márcio, lá em São Bernardo. Ficou muito bacana também. E por fim, o que muita gente estava curioso para saber sobre o nosso sistema de água, que a gente fez um pouco diferente do que a maioria. Normalmente o pessoal coloca a água dentro do veículo. A gente optou por colocar no teto. E aí, é claro que nós temos, a Guapa já vai mostrar aqui para vocês, a gente tem, nós temos aqui, ó, são 3 galões. Esses galões, eles são reservatórios de climatizador de caminhão. Cada galão, ele tem capacidade para 16 litros. E a gente fez as conexões, tudo com PU, e ficou muito bacana. Ficou bem amarrado. Aqui era um espaço que a gente tinha embaixo da barraca de teto, que estava perdido, que a gente não ocupava. Então, quando a gente pensa em montar o motorhome, o mini motorhome, a gente tem que aproveitar todo o espaço disponível. E esse sistema a gente utilizou aqui para fazer a vedação, uma cola chamada Fixa Tudo, que é a base de PU com silicone. Então é uma liga muito boa, com 7 dias ela vulcaniza, tá?
Agora a gente vai mostrar aqui o outro lado desse sistema para vocês entenderem como que funciona. Então tá lá toda a parte de baixo que vocês viram ali, que é a saída de água. E aqui a gente tem um registro, que é onde a gente pode fechar ou abrir. Tá? No caso aqui ele está fechado. Daqui a pouco a gente vai mostrar ele em funcionamento, para vocês verem como que ele funciona juntamente com a bomba d'água. E aqui, ó, do outro lado, vocês veem que tem um engate rápido, tá? A Guapa vai aproximar um pouco mais aqui para vocês verem. E aí, ó, nesse sistema aqui, ó, de engate rápido, é onde a gente faz a entrada da água. É claro que o Jimmy, ele tem uma autonomia de 400 km. A travessia do Atacama até o Salar do Uyuni é de 400 km. Por isso que a gente colocou esse galão com mais 20 litros, que nos possibilita até autonomia de 600 km, mais do que suficiente para chegar no nosso objetivo. Claro que sobrou aqui, a Guapa vai mostrar que a gente comprou esse rack de teto. Inclusive ele é muito bom, é um rack de teto da marca Nalama 4x4. E aqui, na base dele, a Guapa vai mostrar no detalhe, a gente parafusou com parafusos brocantes, ficou muito reforçado. Essas grades, né? O nome dela é uma grade tipo de churrasqueira do tipo moeda, que ela é toda vazada, que a ideia é que o ar passe, né? Até para não ficar dando arrasto também, né? Quanto mais arrasto no veículo, pior. E aí sobrou um espaço aqui nas laterais, que ao chegar lá no Atacama, de repente a gente pode colocar mais 2 galões de 5 litros para garantir, né? Por ter mais cautela, para ter certeza que a gente vai chegar no destino.